O vídeo no meio, duas partes. Cara, puto páreo de comercial. Nossa, a raiva disso. Meu do jogo, um parça comercial. Eu sou infeliz mesmo, safado, sem vergonha. Caramba, velho. Ah, saco, tá de ver. Tá de ver assado. Mas serve pra nada. Ruim, chuteira ruim, tem muito melhor no mercado. Sagat. Primeiro chutinho já foi. Gente, Sagat aqui no jogo que bom pra caramba também. Agora você joga com a Akuma, saiu com o Ryu. Xoxi, bitch. Ao mesmo tempo ela pega muita velocidade, como se fosse uma bola muito levinha. Eu não tinha vindo no jogo da Prada. Você não pode. Gostou dela? Ah, você deitou nesse vídeo. Ele bateu um pouco. Tô dando oportunidade, hein. Não, ah, brincou demais. Fantástico, é fantástico. Pim. Deus abençoe o sábado de vocês. Com muita alegria e dor na cutia. Misericórdia, tá repreendido. Eu acho que não. Um pouquinho de rock antes de começar o jogo do Santos. O desastre do jogo do Santos, né? Desastre, casa cheia. Desastre. Esperar nada desse jogo não, gente. Eu tô fazendo um vídeo pra vocês aqui porque é que eu não tô com vontade de assistir o jogo não. Zero de jogo hoje. Mal mancho do controle. Finalização passe, finalização passe.
pouquinho de rock pra nós descontrair. Fazer aqui, ó. Toma. Ratinho! Serei. Deus abençoe a todos. Até amanhã.